tem coisa melhor para a gente ouvir do que o Senhor dizendo: venha, venha, volte. Vinde a mim os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vocês vão achar descanso para as vossas almas, e vocês vão receber o meu jugo, que é suave, o meu fardo é leve, e aprendam de mim, que sou manso e humilde de coração. Dentro dessa jornada de Cristo no sofrimento, houve o dia em que Cristo viu a multidão cansada. Vamos ler Mateus 9, 35 e 36. Vamos ler esses dois versículos. Estamos usando a versão, a nova versão, a Nova Almeida Atualizada. Se você... qual que é aquela que agora está usando na tela? Ela é um pouco mais fácil, né? Gostei dela. Quando você for procurar uma Bíblia, Nova Almeida Atualizada, se você quer ter esta mesma versão. E Jesus percorria todas as cidades e aldeias, ensinando nas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todo tipo de doenças e enfermidades. Ao ver as multidões, Jesus se compadeceu delas, porque estavam aflitas e exaustas, como ovelhas que não têm pastor. Esses dois versos. Semana passada nós falamos sobre aflitas, angustiadas. Jesus olhou para as multidões, elas estavam aflitas, elas estavam exaustas, cansadas demais. E Jesus percebeu a aflição e o cansaço das pessoas, das multidões, porque eram ovelhas que não tinham pastor. Gente sem dono. Gente que não tem ninguém. O pastor das ovelhas, as frases de Cristo, elas ilustram bem o apacentamento das ovelhas. Elas conhecem a voz do pastor. Ele se coloca na porta do aprisco, ele as chama. Sem ele, ela fica desorientada, ela fica vulnerável a qualquer presa de qualquer tipo de animal ou de alguém que venha roubá-la. Ela se desorienta, ela não sabe voltar, ela se cansa, ela se desgasta. Mas é mais do que cansaço. É mais do que você falar: rapaz, 10 quilômetros, hein? Cansado. Não, é mais do que isso. Sabe que as palavras têm força, né? Quando você fala: aquele pano está úmido, não sei, úmido. Ou aquele pano está molhado, é diferente do úmido. É um pouco mais forte do que úmido. Ele está encharcado, é mais forte do que estar molhado. Ele está afundado no balde. Os termos e as palavras, as expressões, elas são carregadas de uma força. E quando o texto original fala que elas estavam exaustas, é uma força muito grande desse texto. A característica dessa expressão é, na verdade... Esse cansado que está aqui não é só um adjetivo, multidão cansada, não. É um tempo verbal que é um adjetivo verbal. É uma força de expressão da língua grega, do grego original, de que aquela pessoa tem uma ação que a qualifica. E aquilo é muito forte nela. É mais do que simplesmente ter um rótulo. É mais do que uma impressão, ou de que algo momentâneo. É um estado que ela está, uma ação que a qualifica. Só que no caso aqui, não é apenas estar cansada. Esse verbo que é um adjetivo, ele está na voz passiva. Esse que é o interessante. Se nós fôssemos traduzir, diríamos: é alguém que foi feita cansada. Ela foi cansada, ela foi exaustada e exaurida por alguém. Por isso que tem uma força diferente esse termo. Como é um verbo, ele pode ser ativo ou passivo. E no caso aqui é uma voz passiva. Significa que ela foi usada, ela foi gasta, ela foi mastigada, ela foi sugada. E agora ela foi jogada. Esse verbo ripto do grego, ele aparece 7 vezes no Novo Testamento. Essa é uma outra coisa interessante.
As outras seis vezes, ele significa isso, ser jogado, ser lançado no chão. E nesse campo semântico que nós estudamos esse texto, o significado do contexto é que essa pessoa foi largada, esmagada, mastigada, sugada, usada e jogada. Jesus olhou para isso e falou: elas estão aflitas. A tradução, a palavra mais forte que nós encontramos foi exaustas. Mas elas foram levadas a esse ponto. Imaginando que Jesus olhava para aquela multidão, e o povo daquela época, o povo comum daquela época, se sentia só. Eu não sei se você já chegou nessa condição de ser desgastado numa situação. Pode ser que você esteja passando agora por isso. Ser usado, ser mastigado, ser sugado. E aí você fala assim: eu não aguento mais, eu tô cansado. E alguém fala: não, mas esse problema que você está, não é só o problema. É todo um contexto que arrancou de mim as minhas forças. Eu não consigo mais. Jesus olhou para essa multidão e percebeu que essas pessoas estavam assim. Bom, se eles fossem recorrer ao seu rei judeu, eles não tinham. Não tinha um rei que julgasse as causas do povo, que era isso que um rei fazia, além de sair às batalhas e dirigir a nação, como fazia Davi, além de apaziguar as diferentes contendas e trazer soluções e julgar as causas. Não tinha quem fizesse isso, porque a nação de Israel estava subjugada pelos romanos. Bom, então nós temos o templo, vamos ao templo, porque o templo era o único território judaico dentro daquela da Judéia dominada por Roma. Pelo menos no templo se falava hebraico, se lia a lei, tinham os saduceus, os sacrifícios, e ali a gente está em casa, ali é a nossa casa, mais ou menos. Os saduceus eram uma aristocracia que estavam acomunadas com Roma. A troca do sacerdote já não era mais vitalícia, já não era mais uma unção e uma consagração, como se via no Antigo Testamento, era uma escolha política. Aliás, nos dias de Jesus tem Anás e tem Caifás, é um sogro e genro, não era para ser assim. É interessante a história, mas não é a história para hoje. Eles tinham o comércio do templo, eles tinham os cambistas, sim, cambistas, essa é a tradução, porque havia uma moeda no templo. Dentro do templo não era nem denário e nem dracma, era a moeda do templo. E aí o câmbio muda, né? De acordo com o interesse. Quem faz esse câmbio? Tem bolsa de valores, tem economistas. Estava na mão da aristocracia, que eram os saduceus. Por isso que os fariseus eram contra os saduceus. Não porque queriam ser bom para o povo, nós queríamos ter uma casquinha nesse lugar. Tinham suas regalias. O povo? Ninguém era preocupado com o povo. Eu não tenho governo, porque o meu rei caiu, deposto, e agora quem manda é Roma. E quando eu vou ao templo, eu não tenho os saduceus, não tem ninguém ali. Não tem ninguém por mim ali. E os sacrifícios tinham também o seu comércio. Jesus expulsa os cambistas quando ele chega em Jerusalém, na sua última semana de vida. Então não tem saduceus. Deixa eu ver se eu correr para os fariseus. Se eu for até os fariseus, quem sabe ali eu encontro alguém que me ajude. Mas os fariseus e os escribas eram os doutores da lei que Jesus critica no capítulo 23 de Mateus. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, vocês correm o mundo para fazer um prosélito, ou seja, vocês fazem tudo para converter uma pessoa e depois a tornam um filho do diabo, que nem vocês. Vocês com a religião de vocês colocam fardos pesados nas costas das pessoas e elas não conseguem carregar. Vocês entram na casa das viúvas a título de fazer orações e devoram a casa das viúvas. Bom, se o povo corresse aos fariseus, não teria os fariseus. Teriam a hipocrisia de uma religião que sugava e punha peso sobre as pessoas. Bom, vamos correr para Roma então. Ah, Roma. Para Roma você é um número. Para Roma você é um pagador de imposto. Ou você acha que romanos ou outros povos que conquistavam nações conquistavam para abençoar a terra? Roma chegou lá com assistente social, psicólogos, e nós vamos chegar aqui para ajudar, nós viemos salvar vocês. Eu vim explorar o que a terra tem, eu vim pegar a riqueza que tem, e eu vim pegar o dinheiro do povo que está aqui.
E a gente mastiga. E a hora que acabar o gosto, a gente gospe. E se morrer, vem outro. Jesus olhou para essa multidão e disse: eles estão cansados. Bom, nós temos partido dessa nossa jornada sempre com o nosso pressuposto de que o mundo é o mundo que é, um mundo de dor, porque o homem disse não a Deus. Porque o homem que toma do fruto se desliga de Deus. Nesse caso específico, pensando nesse nosso tema, eu me lembrei do filme do Jim Carrey, O Todo-Poderoso. O primeiro, vocês assistiram? Então, merece o spoiler se você não assistiu, porque é muito velho, você não viu até hoje, irmão, você está em pecado. Você como crente não viu O Todo-Poderoso? Você quer ver o quê? Mas é interessante que ele pede para Deus todo o poder, né? Se eu fosse Deus. E tudo fica maravilhoso, porque ele sai com um carro incrível, né? Ele abre o trânsito, ele abre a sopa. Lembra? Ele faz o que ele quiser. Todo mundo ganha na loteria, né? Os pedidos, é um monte de pedido de oração e ele dá para todo mundo a mesma resposta. Vira um colapso o país. Mas tem um pedaço, uma cena que eu acho muito interessante. É quando ele não consegue dormir. Com tanto barulho de vozes que ele fica ouvindo e ele começa, o que está acontecendo? São as orações. O computador dele tem milhões de orações e gente pedindo coisas. E ele corre para Deus e fala: não dá para ser Deus, as pessoas não param de falar, então é isso. Aliás, aquilo é um retrato da banalização ridícula que nós fizemos da fé cristã. Ou do cristianismo, vamos chamar assim. A fé cristã é a fé cristã. A gente corre para dentro das igrejas para ter poder. Para quê? Para resolver para mim. Você que se dane. Porque você não tem ninguém. Se eu tiver poder, eu quero resolver o meu carro. Eu quero resolver as coisas que eu tenho. Eu não quero ficar ouvindo gente que me pede coisas. É horrível gente que pede. Quando eu não tenho, eu quero alguém que ouça o que eu estou pedindo. E ele me despreza. E quando eu tenho, eu também desprezo. Esse é o ciclo sem fim dessa vida ignorante que a gente vive. Porque no dia em que o homem tomou do fruto e disse: eu não quero Deus para mim, eu sei o que é o bem e o mal, ele se tornou Deus de si próprio e Deus dos outros. Agora nós estamos lançados à nossa própria sorte. Por isso o mundo sem fim caminha para um colapso. Porque nós agora somos responsáveis, já que você é Deus ou Todo-Poderoso, então você cuida de tudo que eu cuidava. É interessante pensar dessa forma. Mas nós não damos conta disso. E o mundo avança na ganância, no individualismo, na ignorância do ser humano. E as pessoas estão cansadas. Estavam naquela época, como é nos dias de hoje. Talvez você mesmo se sinta assim. Porque você diz assim: não, a gente tem que resolver, tem que ter lei para isso aqui. O Brasil tem que ir, o país tem que ir, e não sei o que tem que ir. Aí você vai à classe política. Não tem ninguém ali. Não tem ninguém ali. Sabe o que é ninguém? Não tem ninguém ali. Nós somos números de voto. Nós somos estatística eleitoral. Eu queria que você perdoasse a acidez realista das minhas palavras. C'est la vie, não tem ninguém ali. Nós somos números. A gente sai na rua em manifestação. Pode ir, irmão. Não tem problema, não tem pecado. Para uma parte do poder, é ótimo você estar na rua. Para outra, é péssima. Então a outra vai mobilizar uma outra massa. Porque massa é poder. A massa procura alguém. E tem alguém à frente da massa. Mas não tem ninguém ali. Porque você é o número do seu título de eleitor. Você é força quantitativa de mobilização para outros interesses, porque não tem ninguém ali. Você é número de militância, você engrossa fileiras, não tem ninguém ali.
Porque o dia que você precisar de alguém ali, você vai morrer cansado nas filas dos hospitais, na fila das vagas das escolas, na fila por remédio no posto de saúde, nos guichês das repartições públicas, esperando que tenha alguém ali. Somos entregues à nossa própria sorte. É uma terra de ninguém. Por isso que a gente está cansado. São ovelhas sem pastor. Gente sem dono. Você acha que você vai resolver a sua vida então sem isso? Se o poder público não faz, eu vou ganhar a vida, eu vou trabalhar, eu vou me virar. Porque tem negócios, tem empresas, eu vou vencer na vida. A Betina tem 22 anos e tem 1 milhão e 42 mil reais de patrimônio acumulado. Irmão do céu, alguém dá mais 1 milhão para a Betina para ela sair da internet. Coitada dessa moça. Eu não sei se é verdade ou se é só propaganda. Se ela tiver mesmo, boa sorte, Betina. Vai gastar e deixa em paz, que eu tenho que estudo na internet. Eu vejo palestras, eu vejo cursos, eu vejo pregações, né? Vídeos. E essa semana, rapaz, se cada vez que ela falasse, ela ganhasse mais 1 milhão, eu vou te dizer, era a dona do mundo. Só nos vídeos que eu vi, né? E você corre para o mercado. Desesperadamente, nós somos um bando de desesperados. Nós queremos alguma coisa que dê dinheiro, porque o dinheiro vai resolver nossa vida. Aí eu sou usado por alguém. Alguém vem com um coaching para dizer como é que você vai ficar mais produtivo, como é que você ganha mais, como é que você influencia pessoas, como é que você muda a cabeça dos funcionários, como é que você os treina, como é que você os molda, porque alguém está mastigando você. Desempenho, produtividade, sabe como é que é? Otimização de recursos, frases de efeito. Aí vão te dar um dinheiro para um carro e vão ganhar milhões, porque alguém está usando você. Para o mercado, nós somos consumidores, nós somos números. Nós somos likes. Somos likes. Somos funcionários. Somos um número na estatística de vendas, de consumo. É isso que a gente é. Nós somos audiência. Se você for procurar os seus direitos, vai ter um robô para te atender, porque não tem ninguém ali. Tem ninguém ali. É assim, você liga, aí ele fala assim, digite o seu CPF. Digita. Digita o código da rebimboca. Digita. Aguarde um instante que vamos reconhecer o seu cadastro. Aí toca uma musiquinha, toca um samba, fala não sei do que, passa 1 minuto. Não é assim? Aí volta, pronto. Já localizei você. Se o seu problema é, aí vem aquela URA com não sei quantas opções. Digite 372, se for para aí você, ai caramba. E por uma questão de miséria, porque desgraça pouco é bobagem, a sua opção deve ser a última. Desgraça pouco é bobagem, você fica esperando. Bom, quando passou uns 10 minutos, e aí quando fala assim, ó, agora alguém vai te atender, fala, pronto, anote o seu protocolo. É, pô, mas é um protocolo. Eu não anoto, irmão. Quer que repita? Não, não. A primeira coisa que a pessoa te pergunta quando ela atende é o seu nome, o seu CPF. Não tem ninguém ali. Não tem ninguém ali. Por isso que a gente está cansado. Quem confia que é o governo, é o Estado que vai fazer, não tem ninguém ali. Você acha que são negócios, que é o mercado? Não tem ninguém ali. Você acha que a solução da sua vida, então, está nos relacionamentos? Conhecer pessoas, eu tenho que encontrar alguém. Encontrar alguém. Encontrar alguém que me dê amor. É bonita essa música, a música é legal. Encontrar alguém. Somos produtores de sexo. Somos vendedores de afeto. Somos produto.
somos objeto de consumo, na chantagem emocional dos carentes, no grande mercado dos relacionamentos. É o peso que você tem, é a roupa que você usa. Você vai para a prateleira para ver quem te consome. De acordo com a quantidade de roupa que você tem, é os likes que você recebe. E assim você vai temperando. Porque no meio de muitos likes eu devo pescar alguém. Tem muita gente lá. Aliás, quanto menos roupa você tiver, mais gente vai ter. Mas quando você procurar alguém, talvez você não encontre ninguém, porque não tem ninguém ali. Não para te oferecer o que de verdade você procura no seu cansaço exaurido na sua busca. Vai ter muita gente para tentar tirar mais alguma coisa de você. Somos servos do sentimento de alguém. Somos empregados das loucuras sentimentais de alguém. Somos um brinquedo a tiracolo, mastigados, usados e cuspidos. Cansado. Aí você fala, vou para a religião. Alguém te fala, você tem que ir para a igreja. Aí você vai para a igreja. Na igreja nós somos multidão. Na igreja nós somos cabeça de gado. Ofertantes ou dizimistas cadastrados. Na religião nós somos ofertas. Somos força realizadora institucional gratuita para a projeção das honrarias de um alguém. Mas quando você procurar, não tem ninguém ali. Somos estatísticas religiosas. O congresso estava lotado. O evento na praça estava cheio. O mais lindo é quando vai todo mundo à frente. Vem todo mundo para frente. E você não tem a foto. E alguém de mão levantada. E o pessoal. Um monte de ninguém. Procurando um alguém. E não tem ninguém ali. Não tem ninguém ali. Enchemos estádios, passeatas, achando que vamos ganhar poder? Estamos empoderando alguém que não é ninguém. Porque quando a classe religiosa se junta com a classe da liderança do país, nós somos apenas um número na mesa. Eu represento não sei quantos fiéis. É triste. Você quer alguma coisa? Aí você vai procurar os seus direitos? Venha. Encha o templo. Tem que estar sempre cheio. Não pode faltar. Quebra a corrente. Não presta. Tem que manter a campanha. Tem que comprar o objeto. Ungido. A caneca. Fala, Jeová. Porque se você comprar, ela vai encher de poder. Vão achar um personagem que tomou no cálice não sei o quê, vão dizer que é o cálice do fulano. Porque, sei lá, vão falar que o Senaqueribe pegou o cálice, o Davi pegou o cálice, é o cálice do Davi ungido. Aí vão fazer uma história toda e vai te empurrar goela abaixo. E na Conde de Sarzeda já tem um produtor que faz a 50 centavos cada uma das canecas que você vai pagar... R$150, mas são 150 pedidos que você tem, né? Desculpa, o Henrique trabalha na de Sarzedas lá. Você não, Henrique, você não faz isso. Jesus amado. E depois dê uma oferta. Depois ouça a rádio. Porque você é audiência. Você é Ibope. Para se vender anúncio. Depois dê outra oferta para sustentar a rádio.
mas assista a TV, porque você é telespectador, e dê outra oferta para sustentar a TV. Depois você trabalha bastante, depois você compra o livro, paga o carnê, dá uma oferta. Mas se alguma coisa não acontecer e o seu milagre não tiver, a resposta já está pronta. Ou você não teve fé ou você está em pecado. Porque a culpa é sempre sua, porque não tem ninguém ali. Eu sei que você está ouvindo, eu sei que você está vendo, mas não tem ninguém lá. Você e eu não temos ninguém. Não, mas tem o programa, não é nem evangélico, é o programa que você vai e participa para ganhar 1 milhão. Tem uma fila de mais de 2 milhões de pessoas para participar do programa. E vamos escolher qual história mais legal, que emociona mais, porque tem que dar audiência. Porque a gente vai dar dinheiro à toa. Eu sei que você vai buscando alguém, mas não tem ninguém ali. Jesus, quando olhou para a multidão e disse: elas são ovelhas que não têm pastor, e elas foram gastas e usadas e jogadas, estão exauridas, porque não tem ninguém ali. Essa é a triste realidade. Eu sei que algumas pessoas vão falar: não, Zé, não é bem assim. Tudo bem, gente, não é bem assim, tem muita coisa boa nesse mundo. Tá. Ratatatatata, era um garoto que, como eu, amava os Beatles e os Rolling Stones. Tudo bem, rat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 
Talvez o primeiro alívio que a gente tenha desse cansaço seja um despertamento cruel. Cruel. Mundo cruel. E acordar e dizer: infelizmente é isso. Tudo bem que a gente pinta o palhaço, a gente pinta o porco, né? Transforma, pinta de palhaço, coloca umas cores, coloca um monte de coisa, mas você tira essa maquiagem, é isso que está por trás. Não tem ninguém ali. E Cristo diz: tem alguém aqui. Aliás, tem o Senhor aqui. Tem o Senhor que vê o homem comer do fruto, se desligar e dizer: eu sou Deus da minha vida e da nossa vida. E o mundo que avança para o caos, em caos, para o caos e para o fim, ele vem, abre uma porta e diga: voltem a mim. O alívio de vocês não está nessas coisas. O alívio de vocês está em mim. O nosso alívio está em Cristo, porque Cristo é aquele que nos cura, que nos livra. Ele é aquele que pontualmente traz solução. É uma das maneiras do nosso alívio chegar, é quando está no meio de uma batalha e Deus chega e fala: ponto final. É uma das maneiras de você ter grande alívio na sua vida. Bom, primeiramente, se despertando que não é nesse mundo que você vai encontrar, que não é nessa terra que você vai achar. Vendo Cristo agir na sua vida. Mas tem outras maneiras. Porque tem dias que pontualmente não há solução. Está passando por uma guerra e a guerra não passa. Mas a presença dele é o teu descanso. Aliás, Jesus é o nosso Shabá. Jesus é o nosso sábado. A gente guarda sábado? Não, não dá para guardar o sábado, porque o sábado nos guardou. Não dá para eu guardar o sábado me envolveu. Eu sou o Senhor do sábado, disse Jesus. Porque você sabe que você tirar um dia de descanso não tira as minhocas da sua cabeça. Você não consegue dormir, você não consegue almoçar. O teu descanso não é um anestésico momentâneo, apesar de que você deve ter o seu dia de descanso, como qualquer pessoa deve ter, faz bem para a nossa máquina. Mas o nosso verdadeiro descanso, o nosso verdadeiro sábado se chama Jesus Cristo. Vinde a mim e vocês vão encontrar descanso para as vossas almas. É nas palavras dele, é na presença do seu espírito, é na comunhão de Cristo, que mesmo em meio ao problema que não acabou, eu descanso nele, porque ele é o meu descanso. Quando alguém vem e pergunta: como é que estão as coisas? Estão iguais. E você? Estou melhor. As coisas não mudaram. Eu acho que Deus é, acho não, tenho certeza que Ele é poderoso para transformar. Mas Ele pode ter motivos de não fazer isso acontecer dessa forma. Mas o mais importante é que eu encontrei descanso em Cristo. Meus olhos saíram desse foco. É difícil isso? Muito, irmãos. Muito difícil. Mas o alívio da presença de Cristo, da sua palavra, da comunhão do seu espírito, nos amadurece, nos faz enxergar a problemática com outros olhos, nos coloca o foco da esperança dos dias vindouros e da graça que é presente hoje na nossa vida. Do Senhor que nos fortalece, que nos ensina. Mesmo nos momentos em que a solução definitiva não chegou. Talvez a minha situação ainda não tenha sido transformada, mas eu já fui. Eu já consigo andar numa boa no meio disso. Aliás, Cristo andou no meio de tudo isso. E eu imagino que olhar para aquelas multidões, cansadas, exaustas por serem mastigadas e usadas, também era a imagem da própria vida dele, Cristo, olhando para aquelas pessoas, porque ele mesmo passaria por aquilo. Eu vou curar, eu vou libertar. E eles vão gritar: crucificam. Eu vou entregar a minha vida por eles. E eles vão gritar: soltem Barrabás. Porque ele mesmo também foi moído pelas nossas transgressões. Foi mastigado pela nossa iniquidade. Foi consumido pelo nosso pecado. Se deixou consumir e foi levado à cruz pela nossa culpa. Ele sabe. Porque se alguém já fez isso com você, a humanidade toda, de todas as eras, fez isso com o próprio Deus, com Cristo, com o Filho de Deus. Esse ambiente é um milagre. Irmão, não deixe a pessoa que está do seu lado sentir que não tem ninguém.
porque você é um alguém. Por favor, não faça desse prédio a sua igreja. Você é membro do corpo de Cristo e membros uns dos outros. Nós oramos aqui uns pelos outros. Irmão, dá um abraço nessa pessoa que você orou por ela. Pergunta o nome dela. Como é que você chama? O que está passando? Pô, guarda esse nome na sua cabeça. Ora durante a semana. De repente, domingo, você senta no mesmo lugar. Como é que você está? Você está legal? Por não ser a gente não conseguir fazer isso, Jesus. A comunidade é lugar de alívio. Porque tem alguém aqui. Eu tenho um Deus comigo. Nós temos uns aos outros. A comunidade dos discípulos de Jesus, que glorificam a Deus e sinalizam o reino. Ele, o nosso sábado, o nosso descanso, a nossa cura e a nossa fortaleza. E o nosso irmão, como parte de mim mesmo. Não se aproveite da fragilidade de alguém. Não se aproveite de alguém estar mais fraco para você subir em cima dessa pessoa. Não use o que alguém te contou para você usar contra, para colocá-la por baixo numa disputa qualquer de cargo ou de título, seja na igreja ou seja no trabalho. Não seja falso. Não se aproveite da dor de alguém. A dor de alguém é um campo sagrado que a gente pisa com cuidado. Lá não é lugar, não é campo de exploração. Lá é campo de doação e de ministério. Eu conheci uma pessoa, amigo próximo, estava numa situação muito difícil. E ele precisou se desfazer de um produto, um equipamento que ele tinha. Colocou um preço lá embaixo, porque ele estava muito necessitado. Aí apareceu uma pessoa e disse para ele: puxa, que legal, está muito barato, cara. Por acaso, essa pessoa era cristã. De verdade, era cristã mesmo. Eram irmãos em Cristo. Por que você está vendendo por esse preço? Eu falei: ah, porque eu estou passando por isso, por isso, por isso, por isso, por isso, e eu preciso ter. Essa pessoa falou: então eu vou comprar de você, meu irmão. Mas eu vou te pagar o preço correto. Porque você não pode, você vai se desfazer disso, você não pode. Normalmente, um crente ainda negociaria para ir mais baixo, usaria uma técnica de coaching para sugar mais um pouco de alguém. Vocês viram que eu gosto de coaching, né? Para sugar mais um pouco daquele miserável desgraçado, e depois ainda ir na igreja contar testemunho que Deus abençoou. Sendo que esse alguém, porque em Cristo morreu na cruz, não encontrou outro alguém que tinha o mesmo amor de Cristo, mas tinha o ódio do inferno no seu coração. Não deixe alguém do seu lado se sentir como se não tivesse ninguém. Aliás, essa semana, quando a gente sair distribuindo essas roupas, não deixe essas pessoas pensarem que não há ninguém. Por favor, irmão, se mobilize. Nem for para você entregar um detergente. E não faça isso para que as pessoas venham para a igreja. Não é isca. Ó, levantei. Não vai pegar, não. Tem que vir aqui para a igreja. Ó. Vem. Ali é o gasofilácio. Tem que deixar ali. É pedágio. Aê. Beleza. Vou pôr aqui no chão. Você pega e sai correndo, porque você não tomou banho, né? Não. Isso não é a igreja de Cristo. Deus nos abençoe. Vinde a mim. Vocês vão achar descanso para as vossas almas. Hoje é dia de nós nos desligarmos dessas expectativas tolas. Ainda que, nesse mundo, pisando nessa terra, todos os discursos de justiça, todos os discursos de igualdade, todos os discursos de direito, de verdade, para qualquer ser humano, maioria ou minoria, a igreja sempre vai se alinhar com eles e dizer: está certo, isso é divino, isso é cristão.
Nossa missão no meio da dor dos homens diminui a dor. Mas a nossa esperança está no Cristo que disse: vinde a mim. E no povo que diz: a gente também está aqui. Eis-me aqui, Senhor, me envia. Sejamos o povo que se derrama aos pés da cruz e é aliviado por Cristo, pelo seu fardo leve, e aprendemos dele que é simples e humilde de coração, e sejamos reprodutores disso. É uma chance desse mundo conseguir enxergar a luz no fim do túnel e se aproximarem de Cristo. E você que está no meio dessa guerra tremenda, tem alguém ali, irmão? Tem alguém ali. E tem gente aqui. Deus nos abençoe. Descansa o teu fardo em Cristo. Creia que Ele é poderoso. Cuida de nós. Nosso refúgio e fortaleza. E ainda que você saia por aquela porta e a tua situação continue te esperando lá fora, há um Deus em você. E a certeza de que Ele cuida de nós, que faz a gente levantar e andar. Ele é o nosso sábado, Ele é o nosso descanso. Vamos orar? Vamos ficar de pé. Senhor Jesus, tem misericórdia, Senhor, da nossa vida. Tem misericórdia do nosso povo, Senhor. A gente está passando por um ano muito difícil, Senhor. Aquelas famílias de Brumadinho, Senhor, que é mais barato pagar a indenização do que fazer uma proteção. Elas eram apenas números. É apenas uma lista de indenização. Tem misericórdia de gente que não tem ninguém, Senhor. As tragédias desse ano, Senhor. Meninos queimados num centro de treinamento. A tragédia de Suzano dessa semana, Senhor. Uma sociedade carente, perdida. Jovens sem direção, sem Deus. Matando e se matando. Essa gente sofrida, Senhor, na enchente dessa semana, eles não têm ninguém. Tem ninguém, Senhor. Não tem prefeitura, não tem defensoria. Tem, mas não tem. Tem misericórdia de nós, Senhor. Que a gente consiga se desconectar, a alma, a mente, o coração, das expectativas que temos de quem tirou do fruto da árvore, mas não é Deus. Tem misericórdia, Senhor, porque nós precisamos nos encontrar de verdade contigo. Seja o nosso alívio. Pai, tem irmãos aqui passando por situações muito difíceis. Enfermidades, tratamentos, cirurgias, desemprego. O Senhor é Deus que põe fim à nossa guerra, nós cremos. Põe fim à nossa guerra, Senhor. Tu és o nosso alívio, Tu és o nosso descanso. As desavenças, as divisões dos lares, põe fim à nossa guerra, meu Deus. Mas o Senhor também é Deus que habita em nós, está entre nós. Então nos fortalece com a Tua presença e com a Tua palavra. Mesmo que a minha guerra não acabe agora, ou sei lá se ela vai acabar, mas que o meu descanso não esteja mais na solução dela, mas esteja na Tua presença. Eu estou na guerra, mas Deus está comigo, então eu estou bem. O Senhor é o nosso sábado. Verbo de Deus, Espírito Santo que habita em nós, seja o nosso descanso. Abre os nossos ouvidos para nós te ouvirmos, os nossos olhos para nós te vermos. E no meio da nossa batalha, tu sejas o nosso descanso. E nos torna a tua igreja, Senhor. Gente que é alguém para um alguém. Não permita que sejamos números estatísticos, Senhor. Que nunca, Senhor, nosso objetivo se resuma
a conquistas, poder, dinheiro ou expansão territorial de uma marca franqueada chamada igreja. Sejamos o teu povo, aprendamos contigo que é manso e humilde, e sejamos mansos e humildes de coração como é nosso mestre, e aprendamos com o nosso mestre. Sejamos alguém para muitos alguém, começando aqui, Senhor. Irmãos nossos que estão passando por dificuldades, sejamos alguém para muitos alguém. Que nos sintamos descansados nos teus braços e na tua comunidade, dos teus discípulos. E se o Senhor ensinou os discípulos a orarem no meio de gente exausta e aflita, pedindo ao Pai mais trabalhadores para a seara, sejamos nós a resposta dessa oração. Eis-nos aqui, Senhor, presente. Eu quero ser mais um trabalhador nessa seara. Eu também estou aflito e cansado, e tem alguém me abraçando e dizendo: calma, que a gente está aqui. E eu possa ser isso para alguém, porque no meio de todos nós está o poder do teu Santo Espírito, que permeia as nossas relações, que habita dentro de nós, a tua palavra santa de poder, que nos lava, que nos ensina, que nos transforma. Tu és o nosso refúgio, o Senhor é a nossa vida, a nossa alegria está em ti, Senhor. A nossa vida está em ti. Na cruz fomos redimidos. Nos faz andar pensando nas coisas que são do alto e não nas que são da terra, para aquelas que são eternas e não para aquelas que são passageiras. Sejamos missionários do teu reino aonde a gente pisar. Sinalizemos o teu reino aonde a gente passar. E tenhamos o teu consolo e o teu conforto. Nos dá o teu descanso. Abençoa essa semana que vamos iniciar. Abençoa o nosso trabalho com essas famílias ao longo dessa semana. Que muita gente aqui se mova, Senhor. E nós tenhamos grandes experiências individuais, de famílias e gente aqui, que vai ser instrumento teu, vai crescer e vai ser fortalecido no teu poder. Usa um monte de gente aqui, Senhor. E o teu nome seja glorificado e seja visto nessa terra. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome seja toda a glória. Leva a gente para casa na tua paz, dá um domingo de descanso para nós. Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus te abençoe. Um abraço fraternal a todos. Uma boa semana.